E aí, pessoal do YouTube, bom dia, bem com vocês? João, do canal Vida Começa aos 40, diretamente aqui do Japão, fazendo mais um conteúdo para vocês. E hoje, gente, nós estamos aqui na casa, na montanha. Hoje nós vamos fazer uma reforma aqui. Vou cortar aqui a madeira, arrumar o deck. Tá vendo essa parte aqui marrom aqui, ó? Eu passei uma tinta diferente. Aí eu vou lixar aqui e passar um verniz da mesma cor. E vamos estar passando esse deck aqui. Como ele pega muita chuva, muito sol, o verniz tá ficando meio fraco já, ó. Aí nós vamos pintar essa lateral aqui inteira hoje, né? O engenheiro veio me ajudar hoje, o Matheus. Aí hoje a gente vai estar trabalhando aqui o dia todo. E a Magda vai estar trabalhando aqui. Cadê? Amor? E aí, o que a senhora está aprontando aí hoje? Como sempre, gente, só vem para esse lugar para cozinhar. Nunca cozinhei tanto na minha vida. O que vai sair aqui hoje? Feijão? Feijão já pro mês inteiro, olha. 1 quilo de feijão. Caramba, tá bom aqui, hein, gente? Acompanha a gente aí que hoje vai estar daquele jeito que vocês gostam. Vamos que vamos. Então começou os trabalhos. João tá aqui lixando. E aí, galera? Tamo aí. Então, é isso aqui, gente, ó. Então, como eu mostrei pra vocês, eu passei uma tinta diferente, né? Tá vendo? Mostra aqui, amor. Essa tinta que ele passou, gente. É, ó, mais escura do que a que tava. Isso. O que eu tô fazendo agora? Aqui eu consegui inverter as tábuas, né? Trocar de lado, porque por baixo ele também foi envernizado. Só que aqui não dá. Então, o que eu tô fazendo? Eu tô lixando ela com a lixadeira. E vou passar o verniz da cor certa. Vamos ver o que vai dar. Essa tábua aqui você já virou toda, né? Tava toda nessa cor marrom que ele tinha pintado inteira. Aí ele conseguiu desparafusar e parafusar do lado contrário. O escuro ficou embaixo, né, mano? Isso. Pra não precisar fazer todo esse trabalho aqui de lixar. Exatamente. Né? Vamos ver o que vai dar, né? O engenheiro tá ali. Aí o engenheiro tá ali, o ajudante dele. Voltou. Trouxe voltou. Trouxe o engenheiro, amigo dele aqui, ó. Tá vernizando. Matheus, depois você... Vernizando ou é envernizando? Que fala? Envernizando. Então envernizando. Faz um lado, faz e o outro. E agora já vai lixar todo esse daqui, ó. Melhor. Vai lixar aqui. Tinha que lixar as cadeirinhas também pra pintar, amor. Nossa, né? Nossa. E aqui ele vai cortar, tá vendo como ele trocou a... As tabinhas ficou uma diferença aqui, ó. No final. Não sei por que ficou a diferença. Por que ficou a diferença? Porque eu mexi na... Joguei mais pra cá, sabe? Ah, empurrou as tabuinhas mais pra lá. Eu não entendi por quê, mas tudo bem, né? Sabe como que é, né? Pra desmontar é bom, mas pra montar sempre fica assim, faltando, sobrando parafuso. Fica alguma coisa meio estranha, né? Aí vai cortar esse beiralzinho aqui pra ficar tudo certinho. Thor também foi tosado, né, Thor? É o Thor, não é um rato, viu, gente? Ó, parece uma ratazana. Mas é o Thor. Vamos que vamos. Vamos ver o que esse povo vai aprontar aqui hoje, né? É, tem que ter comida boa, hein? É, a minha parte é lá dentro. Vou fazer comida, vou fazer até feijão pra deixar vocês bem fortinhos. Tá vendo, gente, essa parte aqui, olha. Como bate muito a chuva, ela já tá bem desbotadinha. Não tá ruim ainda, né? Mas já tá bem desbotadinha. Aí tentar passar nessa parte de fora aqui, ó. Envernizar toda essa parte aqui de fora. O Matheus já tá ali envernizando. Olha como dá a diferença. Enquanto eles estão mexendo lá fora, eu vou fazer um feijãozinho para o almoço. Vou fazer uma linguiçinha, tá descongelando aqui. E vou fazer um bolinho para o café da tarde. O bolo é o bolo de centro, bolo de fubá.
Hoje eu não tenho só fubá, só tem um pouquinho. Bolo de milho e fubá, né? Aí vou usar esse flocão aqui, ó. Ah, acho que dá do mesmo jeito, né, gente? É fubá do mesmo jeito, né? Só é mais granuladinho. Aí vou fazer um bolinho assim, pegar o milho ali na geladeira. E vou preparar o almocinho aqui pra galera, pra gente. E eu tô tentando, gente, limpar o meu congelador, comer a comida que tá mais velha, pra fazer compra de novos, porque senão vai ficando muito velho aqui na geladeira. A gente só vem no final de semana, em feriado, aí vai envelhecendo muitas coisas. Aí eu tô tentando dar fim no que tem. Não tem muita coisa, tem um pouquinho de congelado só. Uísque. Uísque pode deixar, que não tem problema. Mas a carne é, só tem mais um pouquinho, bem pouca coisa. E essa linguiça aqui, ó. Aí, terminando, a gente renova a compra de novo aqui da geladeira. Do freezer, no caso, né? Bom, galerinha, já coloquei aqui o feijão pra cozinhar. Tá cozinhando aqui. Aqui já tá a misturinha. Já coloquei o bolo aqui também. Tá assando ali dentro. Vamos ver o que o João tá fazendo lá fora. Muito pó, gente. Eu fechei tudo porque... Olha só, não faz pó. Aí fechei todas as janelas. O João já lixou toda essa partezinha aqui, olha. Olha quanto pó, vai ter que jogar água. Olha isso. O senhor nem pode sair aqui fora, mas vai sujar todo. Aqui já tá pronto. Agora ele tá nessa parte de fora aqui, ó. Também foi pintada. Então ele tá nessa parte agora. Muito pó, né? Oi? Muito pó, né? Nossa! Tem que usar máscara. Tá aspirando a sujeira para poder passar o verniz. Eu achei que fosse jogar água, mas ele falou que se jogasse água não dava para secar, não dava para passar o verniz porque demora para secar. Aí ele tá só soprando só o pó, mas é muito pó, um pozinho fino. O próximo passo é passar o verniz. O Matheus está ali na gradinha e o João vai passar aqui. Terminei o almocinho aqui, gente. Fiz a linguiçinha que estava na geladeira aí. Uma saladinha e um suquinho de maracujá para os meninos. E é isso, povo. E aí, peão? Aí, como é que tá ficando bonito? Não é eu não, é o Deck. Tá ficando mesmo, olha. Tá dando um grau legal, hein? É. Bom, engraçado essa tinta, gente. Quando você passa, ela fica bege. Depois que ela seca, ela fica da cor do Deck. É. Aí, essa figura aqui agora vai me fazer ir lá buscar tinta. Porque tá acabando, né? Tá acabando. Eu quero o salário de hoje, não quero nem saber. De cozinheira, de assistente. Você já ouviu resultados antigos? Não, porque eu não sou antiga. Deus, Matheus que é antigo. Agora tem que ficar no colo, ó. Porque se ele quiser aqui, ele suja toda a patinha. Aí como eles estão fazendo lá no final... Aí esse bichinho vem ficar no colo, porque ele quer sair, fica chorando. Mas olha, eu vou virar aqui a câmera e vou mostrar pra vocês como tá ficando bom. Olha, agora o João tá passando no piso lá. O Matheus veio do lado de fora pintando fora e o João veio do lado de dentro. Aí foi adiantando. Olha quando passa, ele fica meio amarelinho. Aí depois ele vai ficando marronzinho. Vai secando e vai ficando mais um marronzinho, não muito escuro, né? Mas um marronzinho mais fechadinho. Olha como tá ficando bonito.
Então ninguém tá postando também. E ela tá jogando tá namorando. Já passou tudo aqui, ó. Passou aqui na espesa. Aqui já tá quase seco aqui, mas ainda tá. Se pisar, gruda no pé, no chinelo. Olha como fica amarelo, né, amor? Quando passa, né? Fica, depois ele vai mudando de cor, né? Uhum. Ele vai ficando marronzinho. É, quando passa fica bem amarelinho, né? Depois essa que parte muda. Aqui, gente, molha muito, né? Então a gente priorizou ela. É, por causa que chove e molha um pouco ainda, né? Mas no futuro a gente vai colocar umas cortinas de plástico aqui, vai diminuir um pouco a água, né? É, daí não molha mais aqui dentro, né? Mas olha como tá ficando bonito, gente, depois que seca, ó. Depois ele some esse amarelinho, ó, e fica assim, ó. Olha que bonitinho. Tá ficando chique, hein? O engenheiro contratado é bom, né, amor? É, isso aí, né? Valor é alto. O engenheiro a gente paga muito pra ele, ó. É, porque ele é... Não é mais engenheiro. Ah, é verdade. Agora ele é líder na empresa, né? É. É, tem que ser bom mesmo. Tem, já, como que é? Já tem duas faixas, né, no capacete, né? É, já é chefe essa criatura aqui na empresa, olha. Vai ficar rico rapidinho. É mais rico que o patrão, tem a BM. Né, amor? Melhor, hein? BM tá tirando meu rim, só. Tem BMW essa criatura, olha. Tá acabando, né, amor? Mais um pouquinho. Mas tá ficando bonito. Tava precisando aqui também nessa parte, né? Aqui a gente, quando tem chuvasco, a gente anda muito aqui. É. E em cima do deck, que quase não anda, é, não desgasta muito o verniz. Mas onde anda muito, ele vai solando, vai riscando, vai diminuindo o verniz. É perigoso entrar água. Se entrar água na madeira, aí já é. Não tava tão ruim, né? Ainda não, dava, né? Tava bom ainda. Ainda acho que podia ficar uns 2 anos sem pintar, não podia, não? É, podia. Mas já tem que fazer a manutenção, né? Não, mas ali de fora não. De lá que eu tô pintando, não. É, nessa parte de fora que toma chuva da gradinha, aí tem que pintar antes, né? Mas pra cá ainda dava, né? É. Ah, mas tem que pintar, eu acho, uma vez por ano. Olha, fica tão bonitinho. Né? O piso fica brilhando, ó. Tem que trazer o pessoal da JK, amor, da empresa. Você faz um churrasco de carne dura. Nesse dia vai ser um serviço de graça, não vai ter pagamento. É, faz churrasco de carne de terceira pra eles, ó. Né? Com picanha já é difícil esses meninos virem, imagina, né? Né, Matheus? Oi? Tem que vir com filé mignon e picanha, vocês já vão pensar, né? Com carne dura vocês não vêm mesmo, né? Tá ficando bonito. Olha a condição da pessoa, gente. Olha. E aí, gente? Onde eu tô, meu? Olha lá pra baixo a altura. Deve dar quantos metros aqui? Ah, mais de 10, né? Pô, louco, tudo isso? É, é bem alto mesmo. Mas não é, gente, aqui. Essa madeira aqui, ela pega só e chuva direto, né? Então, se não invernizar ela vai apodrecer muito rápido. É um sacrifício necessário. Cuidado, hein? E o SQT. E aí? Terminando? Sabia que esse verniz aqui, ele é anti-cupim e anti-bolor? Bom, né? É bom esse verniz aqui, ele já vem com cor. Só que ele custa 11 mil ienes a lata. De 5 litros, eu acho, 7 litros. Eu vou colocar aí pra vocês, Rosa. Um pouquinho caro, né? Mas ele é bom, né? Ele é muito bom. Verniz anti-cupim. É verniz com cor, anti-cupim e anti-mofo, né? Mas fala aí, ó, trabalhar aqui, ó, com o barulhinho do riozinho aqui, é bom, né? É bom, hein?
salário ainda, né, Matheus? Sem salário, maravilhoso, hein, Matheus? Maravilhoso pra gente, hein? Pai, isso não é nem um funcionário, é um filho. Não, não, que filho é mais caro. Melhor funcionário. Rapaz, o cara trabalha de graça. Não, filho é mais caro, melhor funcionário, amor. Olha o riozinho aqui, gente, ó. É, porque aqui a gente basicamente só come, né? De vez em quando trabalha, tipo hoje tá trabalhando, né? Mas normalmente é só comer. Bom, galera, finalizando esse vídeo aqui, vou mostrar pra vocês, ó, como é que ficou o deck, ó. Aí tá até brilhando, olha de linda. Agora é só deixar ele secar bem, né, ó, terminamos tudo esse lado aqui. Olha como é que ficou. Agora pode chover que não tem problema mais de estragar o deck, ó. Aquela madeira que eu lixei, tá vendo aqui, gente, ó, como ela já igualou bastante. Hoje foi bastante trabalho, mas ficou, valeu a pena, né, amor? Melhor galinha toda. Beleza, gente, deixa aí seu like, tá? Se que não é inscrito no canal, se inscreve no canal. E vamos aí, né? Forte abraço, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Bora aí. Bora. Bora. Bora pra cidade.